lá, Biel. Vai, moço. Vai, Dudu. Não, pra cá não, vai pra lá. Vai pra lá onde você tava, Biel. Pra lá onde você tava, Biel. Vai pra lá onde você tava. Oxi, calma. Ai! Calma, Biel. Ô, caralho, minha mão já tá doendo. Vai, moço. É um pacuzinho, moço. É um pacuzinho? Olha o tamanho desse pacu. Calma, caralho. Ô, traz aqui, Biel. Vai matar o peixe. Matou? Biel, traz pra cá, mano. Só pegou? Peguei. Ah, um pacozinho pequenininho, gente. O que você achou, Biel, dessa emoção? Legal, hein? Nossa, isso aqui tá doendo, imagina a pia. A pirarara? Pedro, Ah, já saiu, já soltou também. Pedro, deixa eu jogar pra fora. Te deixa o Biel segurar pra tirar uma foto. Vai longe. Ah, tira uma foto, vai, bunda mole. Eu Quê? tenho medo. Hã? Tenho medo. Ué, que homem que é você que é valente, que vai na escola e canta as meninas e tá com medo? Tá, vai. Que homem que é você? Saca, eu não vou ser Pega no rabo dele ali e pega do jeito que o Pedro tá pegando. Do jeito que o Pedro pegou ali. Pai, dá 20 quilos. Vai, rapaz. Ué, chega. Bora, Bill. Larga essa bunda mole, moço. Vem aqui do meu lado, então, vai. Não, deixa ele pegar, Pedro, pra ele aprender. Se dane, vai. Pega no rabo e pega por baixo. Isso, vai, se vira. Ô, moço. Vai, pega no rabo e pega... Não, tio, tô com medo. Ah, não acredito nisso, não. Eu tô com medo. Bunda mole, hein? Eu Então joga ele lá na água, Pedro, senão ele morre. Tio, ô Pedro, você deixa eu tacar ele? Não pode tacar. Não. Então deixa eu... Tem que pôr devagarzinho lá. Mas olha aqui pra mim. Fala, que homem que é você? Eu Tão sou valente. macho. Eu vou pôr isso aqui no Instagram, sabia? Ah, não. Ah, vou mostrar pra todas as meninas que você paquera Que não pode morar, não pode da sua namorar, escola. Bichinha. Ah. Vou. Ah, não, tio. Lógico que eu vou. Não vai não, que eu não vou deixar. Ah, tá bom. Você não tá com meu celular? Eu pego. Pega nada, eu vou pôr. Ô, tio.